justamente embaixo. Já tem várias ruas, algumas ruas alagadas aqui na região de Osasco. Você falou, observou muito bem, realmente já tem ruas alagadas. A água só... Um relatório de cientistas ligados ao governo dos Estados Unidos chegou a uma conclusão que contraria a opinião do presidente Donald Trump sobre o aquecimento global. The United States will withdraw from the Paris Climate Accord. Olha, a Organização das Nações Unidas divulgou um relatório sobre os desastres naturais. E as mudanças climáticas também podem provocar alterações na agricultura, hein? O desafio é se adaptar a esse novo cenário. O principal objetivo é fechar um compromisso para limitar o aquecimento global a 2 graus em relação à era pré-industrial. Dinheiro e mudanças climáticas, tipo, alguma coisa que relacione. Ah, eu vejo que está tudo muito relacionado com o sistema econômico que a gente vive. Grandes projetos, tipo grandes indústrias que movimentam bastante dinheiro, têm um impacto negativo nas mudanças climáticas. Eu acho que as decisões dos gestores nas suas empresas e as decisões das pessoas que vão investir nessas empresas ou que vão comprar cotas de fundos que investem nessas empresas, elas têm que olhar para esse lado também, tá? De certa forma, se você investe em um fundo multimercado, que investe em ações de uma indústria que desmata, então sempre acaba tendo um fluxo de dinheiro que acaba financiando todo esse desmatamento de alguma forma. Então, quando a gente olha esses cenários futuros, com todas as incertezas que eles trazem, põe a gente para pensar o seguinte: onde eu estou colocando o meu dinheiro? Então, é que na verdade eu nem entendo direito para onde vai o dinheiro de um fundo de investimento, assim. Então, tipo, se você me falar que o lugar que eu coloquei tá indo para uma dessas grandes indústrias, daí, entendeu? Nesse sentido, eu ia uau. Na minha opinião, para a maior parte das pessoas, isso passa batido, mas por algumas razões. A primeira razão é um grande desconhecimento em relação a essa questão. A primeira vez que eu fui colocar num fundo, a única pergunta que eu fiz foi: isso tá indo para alguma coisa muito absurda de corrupção? Ou está indo para alguma coisa tipo indústria pecuária? E aí me falaram: não, Luísa, relaxa. E aí eu meio que confiei, mas sinceramente não faço ideia para onde vai meu dinheiro. É que eu não sei como ia atrás essa outra opção, eu não sei nem onde começar, não sei nem investir dinheiro, mas assim, se eu soubesse. E em segundo lugar, uma preocupação muito grande em relação ao risco retorno, que é o que motiva mesmo ali numa decisão muito imediata, né, de onde que eu vou colocar o meu dinheiro. Eu acho que toda a cadeia de investimento era muito mais voltada para retorno. Normalmente, quando alguém vai investir no fundo, você está pensando mais no retorno do que na própria questão se a empresa que está trazendo esse retorno sustentável ou não. Eu acho que é o que todo mundo pensa, risco e retorno. Que está certo, a gente tem que se preocupar com o risco e retorno. A questão é que o risco está se modificando, né? Da mesma forma, o retorno, por N coisas que estão acontecendo, inclusive as mudanças do clima. Tá bom, o lucro é para o acionista, mas esse lucro não pode ser obtido com um trabalho análogo ao escravo, com a poluição do ambiente, com a barragem que cai, entendeu? Então, estaremos todos melhores se a gente fizer essa transição, né? Não só as pessoas que têm dinheiro para investir, os investidores, tal, mas principalmente as pessoas que não têm dinheiro para investir, né? Aí eu acho que vira um mundo para a gente entrar, assim, né? De se tornar mais consciente sobre os projetos que a gente, enfim, de alguma maneira participa ou financia. Eu até brinco em sala de aula que eu digo sempre o seguinte: eu espero que o meu neto, na hora de decidir por um investimento, por uma compra, para trabalhar numa empresa, que ele não olhe apenas os relatórios financeiros. Meu neto tem 7 anos, né? Então a minha esperança é que quando chegar a hora dele tomar essas decisões, seja para comprar, para trabalhar, para investir, que ele leve em conta outros aspectos, né?